Bom dia, minha gente. Nesse vídeo de hoje eu gostaria de compartilhar com vocês a minha mais nova armação de madeira artesanal para mochila que eu fiz. Então fiquem de olho. E vocês devem estar lembrado que há muito pouco tempo atrás eu confeccionei uma armação de madeira para uma mochila artesanal. Eu posso dizer para vocês que o acabamento dessa última agora ficou bem melhor, a mochila de uma maneira geral ficou muito melhor que a primeira, que foi meio que como rascunho mesmo para eu entender o funcionamento e a confecção desse tipo de equipamento. Então a mochila é essa aqui, o princípio dela continua sendo o mesmo, é um saco simples que vai preso aí a uma armação de madeira que vai junto às costas. No caso dessa segunda mochila aqui, eu fiz algumas pequenas diferenças. Primeiro, eu mesmo confeccionei o saco usando um tecido de algodão cru. Na minha primeira mochila eu usei um saco de juta. Na armação dela aqui atrás, fica preso também esse kit de fogo primitivo. Aqui dentro eu coloco isca, levo material para produzir o fogo com o atacante, o quartzo ou o sílex, né? Eu vou falar mais sobre esse kit daqui a pouquinho. Um outro detalhe que eu resolvi colocar nessa mochila é esse pequeno bornal, né, essa sacola que vai presa aqui sobre ela. E ela me dá a opção, se eu quiser, de tirar a sacola daqui e levar ela junto ao meu corpo, como um bornal mesmo, comum desses que a gente carrega, né, na cintura aí, preso aí do lado, como uma bolsa, vamos dizer assim. Então isso eu achei muito legal, porque aqui dentro eu posso colocar itens extras que não couberam ou que eu não quis levar aqui dentro da mochila para poder facilitar o acesso caso eu precise pegar alguma coisa mais rápido. Isso aí equivaleria a esses bolsos externos que a gente tem nas mochilas modernas. Agora, quanto à mochila em si, ela continua usando uma fita para prender o saco junto à armação. Na outra eu usava uma corda e essa possui uma fita. Bom, quanto à armação da minha mochila, vocês vão perceber que são esses pedaços de madeira, né, pegando aqui embaixo, formando mesmo uma armação meio que retangular e com esse outro pedaço central preso aqui. Bom, o que eu queria salientar de interessante mesmo é que esses pedaços de madeira que compõem a armação da minha mochila são, se eu não me engano, restos aí de uma janela que estava lá no sítio, meu pai ia jogar isso fora, isso aí ia ser queimado. Eu passei e vi esse formato dela aqui assim, mais ou menos meio curvo, dessas duas partes aqui, e achei interessante. Na hora não me ocorreu para que serviria não, o que eu poderia fazer com ela não, mas eu recolhi esses pedaços aí porque eu imaginei que mais tarde teria alguma serventia. Mesma coisa com esses aqui que correspondem às barras horizontais, né, também são curvas. Recolhi isso tudo, levei lá para BH. E numa hora lá me deu um estalo, imaginei que poderia fazer uma mochila e deu certo. Depois a única coisa que eu tive que fazer foi pegar esse pedaço aqui de pinos e colocar aqui também para dar mais firmeza e armação para a mochila. Bom, depois de eu ter feito furos ao longo da estrutura e prendido isso com parafuso e aquela porca que parece uma porca borboleta, né? Tem também a arruela de pressão aqui para dar firmeza para essa estrutura tudo, e aquela arruela borboleta, isso aí, aquela porca borboleta, me permite tirar e colocar esses parafusos aqui sem precisar necessariamente de ter uma chave de fenda no meio do mato, caso eu queira desmontar essa estrutura. Apesar de que eu acho que eu não vou fazer isso não, mas enfim, me dá a opção de desmontar e tirar os parafusos usando só a minha mão, que seria uma coisa mais rápida. A parte que vai em contato com o meu corpo aqui em cima eu forrei com lã de ovelha, e aqui dentro, sob esse couro de lã de ovelha, tem um material como se fosse um emborrachado bem macio. E esse material macio, né, esse revestimento todo que eu coloquei nessa barra superior, tanto na superior quanto na inferior também, que é feito com um pedaço de couro usando esse mesmo emborrachado macio aí dentro, como vocês podem ver, eu costurei esse pedaço de couro com cordão encerado, e isso foi colado aqui também usando cola de couro. Então esses dois elementos aqui vão me dar uma área de contato muito confortável com o meu corpo, e vai evitar que as quinas da madeira venham machucar as minhas costas, o quadril, ou a base aqui em cima da minha espinha, próximo ao pescoço, né? Exatamente, porque está tudo bem macio. Quanto às alças, elas continuam sendo
tiras de couro cru de sola, né? Isso aqui no caso serviria para fazer cinto. A única coisa que eu fiz foi fazer um furo aqui em cima, amarrar uma corda nessa ponta da estrutura e passar a ponta da corda por aqui. Ela fica só presa por esse nó. Eu posso fazer a regulagem da altura ajustando esse nó, essa cordinha aqui. Então isso me dá uma capacidade de regular essa mochila aqui muito, muito boa aí junto ao meu corpo. Isso é fundamental, né? Porque dependendo da quantidade de roupa que você estiver usando ou mesmo do volume do corpo da pessoa, você vai precisar ter essa capacidade de ajuste. Então eu coloquei isso aí ao longo de... nas extremidades dessas alças aí da mochila para poder facilitar mesmo essa adaptação aí da mochila ou no meu corpo ou no corpo de quem quer que seja que esteja carregando ela. Então, o sistema que eu uso para prender então esse saco aí junto à armação é essa fita com essa alça aqui na ponta. Faço a ancoragem aqui embaixo e vou fazendo um X para poder manter bem junto aí, eu consigo apertar e chamar bem junto aí mesmo esse saco junto a essa armação e acaba ficando bem firme, bastante confortável aí para transportar. Uma das vantagens de carregar esse tipo de equipamento como mochila é porque eu posso sim alterar o tamanho do saco aí embaixo quanto à capacidade de carga dele. Eu posso colocar um saco maior ou menor dependendo do que eu for fazer. Então esse aqui eu diria que é bom para mim o bastante para passar uns dois dias no mato. Aqui dentro eu consigo levar roupa sobressalente, cobertor, a rede e um pouco de comida aí para uns dois dias, como eu já falei. Se eu precisar de passar mais tempo no mato, eu posso simplesmente pegar um saco com uma capacidade de carga maior e colocar o equipamento que eu preciso lá para esses dias a mais aí que eu vou passar no meio do mato. Mas para a maioria do que eu faço, eu diria que esse saco de algodão com essa capacidade de carga nele tá boa o bastante. O saco aí de transporte da minha mochila também foi todo costurado com cordão encerado, como vocês podem perceber aí ao longo dele. Então está bastante resistente, bastante reforçado. Isso aí não vai arrebentar fácil também não. E se vocês curtiram esse vídeo, por favor, cliquem no botão de gostei aí embaixo, compartilhem esse vídeo e se inscrevam também no nosso canal para continuarem dando uma força aqui para o nosso trabalho. E esse aqui foi o Giuliano Toniolo, a gente se vê no mato, minha gente. Um grande abraço.